Bom, sou André Jimenez, professor de violão, guitarra e ukulele, e trago essa aula especial para vocês da música Pisando Descalço, da banda Maneva. Essa é uma versão que eu fiz, né? Eu juntei a linha de baixo com o violão, fiz uma linha só, e é isso que a gente vai aprender hoje aqui. Vamos iniciar ali na corda 5, casa 7, né? Nessa música, detalhe importante, estou utilizando a palheta para fazer a técnica da palheta alternada. É importante para a gente conseguir, não que não dê nos dedos, né? Mas aqui a gente vai conseguir um pouquinho mais de agilidade. Então a gente vai começar aqui na corda 5, casa 7, e vamos tocar 4 vezes, aí fazendo a palheta alternada, né? Baixo, cima, baixo, cima. E depois dedinho na corda 1, casa 10. Depois disso, eu monto o Mi menor nessa região, né? Dedo médio, corda 2, casa 8, anelar, corda 4, casa 9, dedinho, corda 3, casa 9 e a pestana na corda 5, casa 7. Eu vou fazer um toque para baixo, né? Essa ideia aí do Mi menor eu vou fazer duas vezes completas. Vou subir, vou aqui para a região do Si menor, vou tocar 4 vezes a corda 6, casa 7. E uma vez a corda 6, casa 10 com o dedinho. Depois disso eu monto o Si menor, que é essa posição, né? Anelar, corda 5, casa 9, dedinho na corda 4, casa 9 e a pestana. Vou repetir duas vezes, né? Então a gente vai ter no começo duas vezes a região do Mi menor, duas vezes a do Si menor. Depois repetimos novamente, duas vezes a do Mi menor, uma vez a do Si menor, e depois eu vou substituir, né? Ao invés de eu fazer a segunda vez o Si menor, eu vou fazer dessa forma. Vou fazer, vou tocar o Si menor de novo. Vai ficar soando. Vou pro Si bemol menor ou pro Lá sustenido menor, que é a mesma nota, a mesma posição, porém uma casa antes. Feito aqui na casa 6. E vou cair aqui na casa 5, voltando a fazer o dedilhado. Vamos fazer novamente, 4 vezes a casa 5 e uma vez a casa 8. E fazemos aqui o Lá bicorde. Aqui vamos utilizar indicador corda 6, casa 5, anelar na corda 4, casa 7 e dedinho na corda 3, casa 7. Depois disso, descemos para a corda de baixo. Vamos fazer aqui na corda 5, casa 5, 4 vezes e vamos para casa 9. Se atentem que agora vamos ter uma abertura de mão maior e é importante treinar esse movimento com o indicador e com o dedinho. Evitem fugir, né? Às vezes o aluno quer pular essas etapas, mas acaba não aprendendo essa técnica da forma correta. Então aí vocês fazem. Vão fazer, né, novamente 4 vezes casa 5 e uma vez casa 9. Vamos depois disso montar o bicorde aqui de ré. Aqui eu subi. Bicorde de ré, corda 5, casa 5, anelar, corda 4, casa 7 e dedinho na corda 3, casa 7. Toca uma vez. Voltamos novamente lá para a região do Mi menor, vamos fazer duas vezes. E vamos agora para a casa 3, aqui na região do Dó. Vamos fazer 4 vezes, como de costume, aqui na casa 3 e uma vez aqui na casa 7. De novo com abertura, e agora até uma abertura maior, né? Conforme o braço, a expressão é conforme a gente toca nas primeiras casas, as casas são maiores, conforme vai para as casas mais agudas, as casas ficam mais curtas. Então vamos ter uma abertura também aqui. E aí finaliza o bicorde de Dó, né? Corda 5, casa 3, anelar na corda 4, casa 5 e dedinho na corda 3, casa 3. Casa 5, desculpa. Depois Ré de novo. Mi menor de novo duas vezes. Agora assim. Volta pro Dó. Volta pro Ré. E volta pro Mi menor, porém agora fazendo uma vez. Depois disso, vamos tocar quatro vezes a corda 5, casa 7. E vamos trocar, vamos ter uma transição até que longa. Vamos passar pro Dó. Esse Dó vamos tocar quatro vezes para baixo.
Acho que tocar as três primeiras, mais fraquinho, mais pegando as cordas mais de cima. E a última, deixando suave. E depois, um toque aqui no ré. Depois disso, a música vai repetir, né? Vocês podem repetir da mesma forma, ou vocês podem repetir fazendo um ritmo padrão do reggae, que seria isso daqui. Né? Aí vocês vão fazer baixo, cima, abafando. Uma vez para baixo no Mi menor, né? Que aí vocês vão suar. E mais uma vez para cima, abafando. Vai fazer esse padrão 4 vezes. E vai repetir essa mesma ideia de ritmo para o restante, né? Para toda a sequência. E caso vocês quiserem fazer dessa forma, podem fazer da outra forma também, utilizando aquela versão que eu fiz juntando as linhas de baixo. Então é isso daí, espero que tenha sido proveitoso para vocês e até a próxima.